Mano, tem um cara com um Nether de escudo ali. Eu preciso ir atrás dele, mano. Nether de escudo. Tá de sacanagem comigo, velho. Esse cara tá zoando, não é possível. Olha isso. Gente, que aberração. Opa, Maverick. Entra no modo bola aí, mano. Ah, ele sabe o que ele tá fazendo. Ele não pode entrar no modo bola, que senão ele tá na desvantagem. Agora ele entrou. Morri. Vamos para o Sirin de curva para pegar aquele Mars. No caso, ele morreu, né? Mira no outro cara, velho. Esse cara aqui, ó. Oh, meu Deus do céu. Tá difícil mirar nesse jogo. Sorte que vai chegar a mudança das miras, né? Isso vai ser bom. Vai dar pra subir capa? Não vai dar. Salve, Vinícius. Mano, eu não sei o que é você, mas você tá muito tempo vivo já. Typhon. Phase Shift, boa. Pega o Scorpion. Morri. Vamos botar a Syndra antes que coloquem os Eiffel, mano. A 1 milhão de vida do lutador, legal. Vamos botar a Cinderzinha antes que coloquem vários Eiffel. Vamos chegar pulandão já. Matei na Veyron. Matei na Cinder. Vamos guardar na Vimei pra Eiffel, se botarem o Eiffel. Olha o Typhon de Ferrugem, que bonitinho. Guys, eu vou aí, vocês sabem, né? Vou tirar só com a Cinder pra vocês verem, ó. Só com a Cinder. Ela dá um daninho meio lerdo, sabe? Não é tão rápido. Nossa, tá com a nave mãe todo mundo aqui, velho. Meu Deus, matei dois de uma vez. A Cinder falta um pouquinho de dano pra ficar maneirona, sabe? Nossa, Bulava, mano. Luteador de Bulava. De Bulava, cara. Você acha isso bonito? Opa, ativei o Titan Repair, isso é ótimo. Não tem Eiffel nessa partida, hein? Interessante. Ativa a Cinder, ativa a Cinder, ativa a Cinder. E chegou o Hulk. Tem um Loki passando ali. Muito Loki na partida, inclusive. Tacar a nave Ora em todo mundo ali. Nave Kill, na verdade, né? Vou ativar a Cinder pra Cinder pegar o Loki. Ó, tô pegando o Loki aqui, ó. Tô matando o Loki. Ó o Loki ali morrendo. Matei o Loki. Vou me esconder. Aí eu uso meu refletor. Tentar me esconder um pouco, né?
usar meu refletor, fiquei cego. Tô me escondendo do Alming, mas aqui eu tô indo pra vala, hein? Aqui eu estou indo de vala. Uf! Mas durei, viu, bicho? Durei demais, hein? Testar o dano contra o Alming lá. Já cheguei ativando o Titan Track Control dele pra mostrar que não é fácil a vida. Eu consigo pôr o Mender? Eu quero testar o Mender com a Life Saver. Leva meu robô pra vala aí, galera. Eu preciso botar outro. Leva pra vala! Beleza, agora eu vou pôr o Mender. Vou tomar um pouco de dano. Acerta aqui, acerta aqui. Beleza. E agora eu vou tacar na Viorion. Vamos ver se eu vou curar muita vida cinza. Fiquei invisível, curei um pedaço de vida cinza ali, vocês viram? Ok, não é muito, mas funciona. Até matei um titã sem querer. Legal, funcionou, funcionou. Pra quem tinha dúvida, funciona, mas é muito pouco, sabe? Não é tanto assim. Mender de perto, depois sou eu da build criminosa. Socorro! Tem pratas no meu chat, socorro! Ai, os pratas estão aqui! Ai, meu Deus do céu! Ai, que medo! Não sabia que tinha essas coisas aqui, mano. Bora! Matei um titã. Essa build é boa, mano. A Cestus continua forte, guys. Não vou deixar ele entrar no modo de cura. Ele não entrou, ó. A arma dele tava levantada, então ele não tá tancando tanto. Agora ele abaixou a arma. Mas vai pra vala. Aqui deu green. Boa, Luan. Você ganhou a sua aí, mano. Brabo. Vamos pra cima. Aqui nave key. O cara destruiu o robô já. E aí acabou a partida, né, guys? Então, assim. Numa partida onde não tem Eiffel de curva, onde só tem titãs normais, a Cinder ainda não é boa. Falta dano nela. Era melhor estar de Squall ali do que Cinder, sabe? Cheguei hoje, especialista 2. Ah, especialistas! Ai, que medo! Eu tô brincando, Caça Games. Eu tô brincando, cara.